Vamos lá, meus amigos. Se você não suporta mais aquele barulho chato, insuportável e alto, que é o da notificação de corrida no aplicativo da 99, e você não sabe fazer para retirar ou até remover aquele toque, você vai fazer o seguinte. Lembrando, essa dica é para quem tem os celulares da Xiaomi, certo? Você vai deixar tocar uma corrida. E aí, quando tocar a corrida, você vai fazer o seguinte: você vai apertar um dos volumes, um dos botões do volume. Aí vai aparecer esse ícone azul aqui, ó. Aí você vai clicar nele. E aí você vai diminuir aqui, ó. Certo? Aí pronto. Vamos ver se funcionou. Tá só vibrando, tá vendo? E não tá tocando. É isso aí, galera. Dica simples, rápida e objetiva. Tamo junto.